Você usa o ring light errado, eu vou te provar. Tudo bem? Eu sou Camilo Coutinho, agora fazendo um vídeo para você sobre iluminação. Tá vendo essa bolinha no meu olho? Isso aqui é por conta do ring light. Como que faz para tirar isso quando você estiver fazendo um vídeo, fazendo uma live, alguma coisa? É isso que eu vou te falar nesse vídeo. Por quê? Porque realmente isso aqui não é recomendado, não é que não pode ser utilizado. Você pode utilizar, mas não é recomendado para vídeo. Por quê? Porque você vai lá, comprou um ring light, comprou essa coisa incrível. Para quem não sabe o que é um ring light, é isso aqui. O ring light é essa luz aqui arredondada e lá a gente vê quem? Vê o Gonçalo. Gonçalo, meu cliente, a gente está montando um estúdio para ele aqui e eu falei para ele, deixa eu te mostrar como a gente faz um vídeo sobre qualquer coisa. E aí eu tô falando sobre ring light. Mas para voltar no nosso assunto aqui, as pessoas compram ring light e deixam ele assim. Eu falo no meio e ponho o telemóvel aqui. Normal, é assim que foi feito, é assim que foi dito para você. Só que quando você vai fazer um vídeo, quando você vai gravar, o ideal é que você tire essa bolinha do olhar, né? Essa bolinha que fica aqui, ó. Deixa eu ver mais pra cá, assim, ó. Aqui, ó. Aqui dá pra ver bem. Fica meio creepy, né? Fica meio assustador, né? Se for um vídeo de Halloween, ia ser incrível. O ponto é, você pode usar o mesmo ring light pra fazer vídeos pra gravar pro YouTube. Como? Vem cá, vou te mostrar. O que a gente fez? O Gonçalo tem dois ring lights aqui. Então você pode ver aqui que tem aquele primeiro ring light e esse aqui. Mas Camilo, o que aconteceu? Esse aqui parece uma panela, você colocou aqui em cima. Mas presta atenção. Como eu ilumino muito bem o Gonçalo, ele aqui tá bem recortado de branco, e lá no fundo, as luzes coloridas que ele colocou, e ele gosta da academia do bebê, tá muito bem separada. Então o que eu fiz foi simplesmente, nesse ponto, fazer uma torção aqui, olha, de quase, né, 45 graus, quase, né, um pouquinho menos, né, baixando aqui, para que essa iluminação aqui, ela filme até as costas dele e não pegue lá no fundo. Então, o que acontece? Com isso, o olhar dele não fica com aquela bolinha. Então, se você prestar atenção nesses olhos incríveis aqui, nesse super osteopata, olha lá, eu tenho uma iluminação conjunto, ou seja, eu tenho uma iluminação que vai realmente, como a gente diz na parte de cinema, no set, né? A luz vai lamber exatamente o objeto, né? Com todo respeito, tá, Gonçalo? Ninguém... Pra quem usa óculos, não é? Pra quem usa óculos, então, é melhor ainda. Acaba com todo aquele reflexo, simplesmente porque a gente já colocou daqui pra lá. Vem aqui como se fosse uma seta, então tá aparecendo pra você isso. Único simplesmente porque você deixou de usar o ring light dessa maneira e passou a usar ele dessa maneira, como se fosse exatamente a luz do sol. A luz do sol vem de cima, né? Então a gente está acostumado com essa iluminação das pessoas. E aí, você sabia dessa? Como você utilizava? Gostou de saber disso? Me deixa aqui saber se você quer mais dicas de iluminação e até a próxima.